Era por volta de quatro e meia da tarde desta quinta-feira quando tudo aconteceu em uma clínica odontológica aqui na Rua Professora Maria Checa, aqui no bairro Cidade Nova, na Zona Norte de Manaus. Toda a ação ela foi registrada através de câmeras de segurança do estabelecimento, que mostram o exato momento em que esse casal entra no estabelecimento. Segundo informações das funcionárias, o casal entrou como se fosse paciente. A mulher, que trajava um top laranja e uma bermuda, inclusive chegou a perguntar quanto custaria um tratamento de canal. Chegou a ir até o balcão e no momento exato em que uma das funcionárias pediu a documentação dessa suspeita, o homem sacou a arma e anunciou o assalto. Pediu que a funcionária entregasse todos os pertences, principalmente o celular. Logo em seguida, essa suspeita começou a recolher os celulares dessas vítimas, dos pacientes que estavam na sala de espera. Aproximadamente 20 pessoas estavam aguardando atendimento na clínica odontológica. Muitas delas ficaram assustadas com a ação criminosa. Vários celulares foram levados durante essa ação. Uma funcionária relatou que chegou a ouvir gritos mas não sabia exatamente o que estava acontecendo eu estava em atendimento com o um paciente eu estava fazendo o um procedimento eu só ouvi é, barulhos barulho confusão e eu tentei e eu tentei levantar e quando eu cheguei aí na recepção Falaram é assalto, é assalto e os pacientes já estavam muito alvoroçados, muito agitados. Eu fiquei né, impactada, eu não sabia se eu, se eu já tinha terminado, se eu entrava ou se onde eu ficava. E ela falou, não, vocês já ligaram para cá é porque já terminou, você pode entrar. Então, é, eu não tenho muito a relatar, né? eu não estava presente no momento, mas foi essa informação que eu tive. Depois de recolher todos os celulares dessas vítimas e também dos funcionários da clínica, os dois suspeitos fugiram do local. O casal entrou em um veículo que, segundo informações, estaria aguardando aqui do lado de fora, dando cobertura a essas duas pessoas. Os pacientes ficaram abalados. Um deles chegou a passar mal e teve a pressão 18,2. Precisou ser levado até uma unidade hospitalar. A polícia chegou a vir no local e fez buscas pelo casal, mas até agora. Nenhuma dessas duas pessoas foi reconhecida. Se você reconhece esse casal que aparece nas imagens, ou até mesmo pode ter sido vítima, ou dessa mulher, ou do homem, você pode entrar em contato com a polícia imediatamente, ou através do 181 ou 190. A sua identidade será mantida em total sigilo.